trazendo aí mais material para vocês, ok? Quando a gente fala expressões em português, soa mais nativo e a galera gosta, dá para dar risada, então é bem bacana. E aproveitando aqui, bem rapidinho, vou dar somente mais 2 minutos para a galera conectar aí, para a gente começar a responder essas perguntas. Quais foram as palavras que vocês aprenderam e expressões que vocês aprenderam essa semana? Não somente comigo, mas em geral, ok? Escutando músicas em português, conversando com amigos no Brasil. Quem é que está morando no Brasil agora? Tem alguém aí morando no Brasil neste momento? Já falei com várias pessoas no WhatsApp que estão morando no Brasil, gostando da experiência. Falei também com pessoas que estão morando no Brasil há mais de 6 meses, há mais de 1 ano, e ainda não aprenderam a falar português. É o que eu falo para vocês, que não é somente você estar no país, você também tem que entrar no clima da coisa, entendeu? Entrar no clima da coisa para você aprender a falar bem o idioma. Não é somente estar no ambiente. Você tem que se alimentar do conteúdo em português e praticar também. Você tem que exteriorizar do que você está aprendendo. Eu com o inglês e com o espanhol, sempre que eu aprendo alguma coisa e eu vi a oportunidade de usar essa palavra, eu uso na hora, entendeu? Eu encontro uma desculpa para usar essa palavra. Ok? Então, pessoal, aqui tá. Vou dar uma lida aqui bem rapidinho nos comentários de vocês. Desculpa. Machado de Cuba. Fala aí. E aí, Mônico? Helder. O pessoal falando aqui que tá morando no Brasil, tem amigos do Brasil. Ah, eu aprendi com você um vídeo. No vídeo a palavra ciente, ok? Ciente, está ciente de alguma coisa. Você está ciente do que está acontecendo aqui? Você tem conhecimento sobre isso? Você tem consciência sobre isso? Você ficou sabendo sobre isso também, ok? Boa expressão aí, Eider. Eu moro em Cuiabá. Quente pra caramba. Quente pra caramba, né? Pra não falar o palavrão. Tatilo fala aqui. Mais um minutinho, pessoal, pra gente começar aqui a responder as perguntas de vocês. Aí embaixo, só lembrando, ok? Do lado direito tem uma caixinha com relação. É só clicar aí e fazer a pergunta, ok? Eu vou responder aqui pra vocês as perguntas que eu puder, beleza? Hediondo, essa palavra aprendi essa semana. Fernando, hediondo em português? Hediondo? Ou fedorento, fedido, podre? Fala mais assim, ok? Vamos lá. Christopher, qual mais? Ah, tá aqui. JC. JC é ótimo falar com um brasileiro mesmo. É muito bom falar com um brasileiro, mas não somente falar com um brasileiro, mas também que essa pessoa, esse brasileiro, use muitas palavras, que faça com que você absorva mais o conteúdo, porque senão você vai estar somente repetindo a mesma coisa sempre, entendeu? Você já está reforçando o que você já sabe. Então tem hora para a gente fazer isso, para reforçar o que você já sabe, e tem hora também para aprender. Beleza? Ok. Galera, vou começar. Olha aí, Slaze está falando aqui que eu sou cubano, moro no Brasil faz 3 anos. Ok, quem tiver pergunta, faça na caixinha aí do lado do comentário. Eu tô vendo que a Costa Rica tá por aqui. Será que tem gente da Colômbia? Tem gente da Colômbia aí? Levanta a mão. Tem gente da Argentina, gente da Costa Rica, tem gente que tá no Brasil, tem gente do Uruguai. A galera do Uruguai não aparece tanto. Eu vejo mais força argentina e força colombiana. E também da Costa Rica. Vamos lá. Carla Morales. Eu aprendi a furar o olho. E pagar o mico. Ok. Furar o olho de alguém é você. Ó, galera daí da Argentina, ó, tá aparecendo, hein? Uruguai, Argentina. Boa. Tem mais. Vocês são de onde? Comenta aí no, na, nos comentários. Aqui, cadê? Eu aprendi a furar o olho e pagar o mico. Então, furar o olho é quando você olha pra. Se eu tô com um amigo, né? E eu conheço a namorada do meu amigo. E eu começo a tentar pegar a namorada dele, entendeu? Eu tô tentando furar o olho dele. Trapacear, entendeu? É tipo ficar com alguém, ter uma relação com alguém que supostamente você não deveria ter relação com essa pessoa porque essa pessoa é ruim, entendeu? E pagar o mico é passar vergonha. Ok, beleza. Galera, é isso. É o seguinte, eu vou só clicar aqui e ver quais foram as perguntas que vocês fizeram. Última vez que eu vou falar aqui pra vocês, só é clicar aí do lado, na caixinha de interrogação. Clica aí e eu vou responder para vocês as perguntas, ok? Vamos lá. Eu vou deixar de ler os comentários aqui, senão não me concentro bem aqui na linha de raciocínio da coisa. Nossa senhora, que é isso aqui tanto? Vamos lá. Dá o balão. A gente escuta muito essa expressão que dá o balão. Quando você está dirigindo,
e você passa de uma entrada. Você passou da entrada e, caramba, era aqui essa entrada. Você tem que dar o balão, você tem que dar uma volta lá por cima para poder chegar no lugar que você quer. Tipo, por exemplo, aqui na Colômbia acontece muito isso. Se você perder uma entrada, você tem que ir lá na PQP, na puta que pariu, para fazer a volta, entendeu? Para dar a volta, dar o balão, entendeu? Porque não tem assim perto, você simplesmente dobra aí e faz a curva, ok? Beleza. Ok, outra. Sebas, que osso. Que osso é uma coisa muito difícil, entendeu? Você já tentou comer osso. Então, quando uma coisa tá osso, quando a gente fala, nossa, mano, tá osso. Isso tá osso, ou seja, tá difícil, tá duro, bicho. Tá complicado, entendeu? Tá osso. Ok? Vamos lá, próxima. Que colocar avô e avó. Ah, bueno, não. Já expliquei 40 vezes. Ok. Pergunta aí de Kelsey. Eu lembro que eu expliquei para ela, mas não ficou tão claro. Mas o feixe de luz, ok? O feixe é o ângulo que você tem de uma iluminação, ok? Então você, por exemplo, eu tenho uma moto aqui na Colômbia que eu acho que o feixe de luz dela é muito apertado. Não, apertado, né? Eita, cara, me esqueci, é angosto. É muito curto, entendeu? É muito. Ai, esqueci a palavra. É muito assim, tá ligado? E tipo, é largo, né? Tá muito largo. Ou tá muito curto, entendeu? Isso é o feixe de luz. Então, quando eu tô na minha moto, tá assim, a luz tá direcionada assim. Sendo que eu gostaria que o feixe da luz fosse mais aberto, entendeu? Esse é o ângulo, o feixe, entendeu? Esse é o feixe. Então, quando eu vou fazer uma curva, o feixe de luz, como é mais aberto, eu posso ver mais, ok? Isso, não abarca, ok? Também pode ser. É o ângulo, entendeu? É o feixe. Um laser tem um feixe muito centralizado. Se eu ligar um laser aqui, é um feixe que tá assim, ó. Bem assim, tá. Agora, se eu ligar uma lanterna, aí o feixe é mais aberto, ok? Falei, galera que tá entrando. Jorge, façam perguntas aí do lado, ok? Na caixinha de interrogação, beleza? Eu só vou responder as perguntas que estiverem na caixinha de interrogação. Sim, eu estou na Colômbia, estou de volta, galera. Vocês vão ver mais vídeos aí, mais publicações. Estou de volta por aqui, Medellín. Vamos fazer mais eventos aqui e encontros de português, ok? O tempo que eu passei no Chile, na Argentina, foi muito bacana, no Brasil também. E agora estou de volta aqui com tudo, com vocês. Ok. Como digo em português? Já passou, está todo bien. Já passou. Não, daí fica tranquilo, já acabou. O pior já passou. Não sei como é, muito comum. Soa muito comum isso em espanhol. Já passou, está todo bien. Já passou, já passou. É a mesma coisa, é a mesma coisa. Já passou, fica tranquila. Não se preocupa com isso. Já era também, né? Já, isso é passado, ok? Vamos lá, galera. Valeu aí vocês que estão se conectando aí para aprender mais português. Brigadão! Vamos lá, mais. Eita, caramba, fiz besteira aqui. O que significa você é doido? É a mesma coisa de alguém que é louco, ok? Biruta, maluco. Tá doido, meu irmão? Tá fazendo uma coisa dessa? Você tá doido? Você tá doido, entendeu? Doido ou doida? Vamos lá. Vamos ver aqui um mais difícil. Ok. Essa não é tão difícil, né? Como le digo al Uber? Te paguei en efectivo? Eu te paguei à vista? Eu posso pagar à vista, ok? Dinheiro vivo, ok? Ou em espécie, ok? Eu sei que tem lugares que fala que espécie é tipo pagar com serviços, mas não necessariamente com sexo. Mas toda vez que eu falo pagar em espécie em português, a galera fala: "Ei, aqui é diferente, tu sabe, né? Que pagar em espécie é outra coisa, cara. Tu sabes que é como pagar com sexo, entendeu? Então, para vocês não cometerem o um erro aí, se alguém chegar e falar, perguntar para você, né, no Brasil, vai pagar em espécie ou no cartão? Aí o cara fica: pagar em quê? Só para vocês se ligarem aí, ok? Pagar à vista, pagar em dinheiro. Boa. Barraqueira é uma pessoa que gosta de fazer um show, entendeu? Pega uma briga, começa a fazer escândalo, gritar. Isso é uma pessoa barraqueira, entendeu? Eu não gosto de sair com fulana ou com fulano, porque é muito barraqueiro ou barraqueira, entendeu? Então, não sei porque perguntaram feminino, é barraqueira. Mas tem mulher que é muito barraqueira mesmo, faz escândalo, né? Faz barulho. Então, barraqueira, ok? Essa pessoa é muito barraqueira.
Ok, toa, eu não sei o que é, mas à toa, sim, ok? Você está à toa, está sem fazer nada, entendeu? Eu estou aqui à toa, estou em casa aqui à toa, sem fazer nada. Ou você fazer algo à toa é fazer algo que você não precisaria ter feito, entendeu? Eu falei sobre isso num vídeo que eu fiz para vocês, mas faz um tempo, que é tipo, eu vou ter prova de geografia amanhã, mas eu estou estudando matemática hoje. Então eu falo, cara, você está estudando matemática à toa. Ou seja, de besta, de estúpido, porque a prova amanhã é de geografia, entendeu? À toa. Mais. Um barraco. O quê? Um barraco pode ser uma casinha pequena, entendeu? É um barraco, uma casinha assim na favela. Ou a gente falou sobre a barraqueira agora. Eu posso falar que, cara, fizeram um barraco quando falaram que foi cancelado tal coisa, o voo foi cancelado, fizeram um barraco, entendeu? Então muitas pessoas barraqueiras fizeram um barraco, entendeu? Uma bagunça assim. Todo mundo ficou reclamando, beleza? Vamos lá. Mas é isso aí, galera. Tô vendo aqui muita gente fazendo perguntas. Menina arteira. Já me perguntaram isso aí outra vez. Eu não escutei. Não escuto no Brasil muito essa palavra, mas vendo aqui no dicionário, significa arteira. É o feminino de arteiro, o mesmo que espertalhona, viva, esperta, manhosa, astuta, ardilosa, astuciosa, buliçosa, pícara. Então, dá pra entender que é uma pessoa esperta, é uma pessoa que é muito atenta às coisas. Essa menina é muito arteira, é uma menina antenada, entendeu? É uma menina que sempre está conectada, sabe o que está fazendo. É muito ativa, entendeu? Tipo, oh, não é tipo, tá voando assim, é uma pessoa arteira, entendeu? Beleza. Respondido por aqui. Galera, não, valeu mesmo aí pelos comentários que vocês estão deixando aí, mas caramba, são tantos comentários, fica difícil ler todos, entendeu? Mas eu vou dar uma olhada aqui e responder o que eu puder. Vamos lá, mais perguntas. Vou responder essa aqui, ler um pouquinho. Eita, caramba, aqui são várias em uma. Ah, ok. Mão de vaca é uma pessoa amarrada, entendeu? Uma pessoa que não gasta com nada, é pão duro, é amarrado. Mão de vaca, mano de vaca. Ok? Barraqueiro, estão falando aqui, Majuta 18. Barraqueiro é uma persona sem educação. Não sei, será que é sem educação? Porque se eu estiver armando um barraco com razão, não é falta de educação, né? Pode ser falta de educação da outra pessoa que fez com que eu armasse o barraco. Então, mas geralmente barraco dá para ser evitado, entendeu? As pessoas tipo exageram. Érica perguntou por aqui, o que significa a expressão valeu? Valeu é tipo bacana, valeu, foi muito bom. Ei, valeu a festa? Valeu, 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 cara, foi muito bom, valeu. Outra. Como se diz estar lleno de tanto comer? Obrigado. Tô cheio, já estou satisfeito. Agora vamos para o mais informal do informal. Já estou com o bucho cheio. Tô com a pança cheia também. Muito informal, ok? Você não vai chegar assim num restaurante lá, não conhece a galera, você fala, eu tô com a pança cheia, caramba. Pança cheia. Não, ok? Então, geralmente eu estou satisfeito, já. Não, eu já tô bem, já tá de boa. Já não preciso comer mais, ok? Ok. Como se diz, espero que se termine pronto. A palavra pronto em espanhol. Espero que termine rápido. Espero que termine em breve. Eu espero que termine o mais rápido possível. Então, vocês em espanhol falam em cartelera. Pronto, em las carteleras. Em cartelera. Pronto. Mas em português seria em breve, ok? Em breve, em cartaz, em breve. Em breve, ok? Okay, vamos lá para outra, por aqui. Novinha. Tanto Axel aqui. O que significa novinha? Eu acho que você deve ter escutado isso numa música de funk. E novinha deve ser uma mulher jovem, entendeu? Novinha. É essa que fala, novinha, novinha, você é uma flor. Tanana, tanana. Se for essa, assim, é uma mulher jovem, ok? É uma música de funk. Ok, vamos lá. Perrengue. O que significa Felipe? Será que foi Felipe?
Felipe, é com PH, ok? Felipe, por favor. Porque perrengue é passar por dificuldades, ok? É passar perrengue, mano. Quando você começa a trabalhar, você começa de baixo, você não tá ganhando tanto. Então, você tá passando aperto ali, entendeu? Tá passando perrengue, passando por situações um pouco complicadas, ok? Isso é passar perrengue. Fala aí, galera, que tá entrando. Nossa, muita galera entrando por aqui. Valeu mesmo, galera, pela presença de vocês. Muito bom saber que vocês estão aí firme com o português. Majuta, Lorena, Alejandro, Fernando, Carla Morales. Quem mais? Quem mais? Érica, Sara. Ah, Venezuela aqui. Madeline Guerreiro. Alexandre Ouro perguntou aqui. Felipe, o que é que significa zoeira? Zoeira é a baderna, entendeu? É a bagunça. É, a gente tá fazendo uma zoeira aqui, né? Aqui, a gente tá fazendo uma desordem, entendeu? Mas também zoeira pode ser de zoar, de brincar com alguém. De, ah, eu tô zoando com essa pessoa. É só zoeira, é só zoeira. Eu não tô falando sério, entendeu? É, eu tô brincando, entendeu? Eu tô brincando. Ok, vamos lá. Galera, se vocês quiserem fazer mais perguntas, aí nos comentários do lado direito, vocês vão encontrar uma caixinha que tem uma interrogação. Só é clicar na caixinha, fazer a pergunta, beleza? Enquanto eu vou aqui selecionando outras perguntas de vocês. Ok, perguntaram aqui, o que é debochar? Debochar é fazer menos de algo, entendeu? Tipo, eu posso. Não, eu não vou fazer isso. Mas tipo, imagina que alguém. Ah, ok, beleza. Kiko do Chaves, né? Eu vou vamos dar um exemplo aqui bem prático que você já deve conhecer. Então, Kiko é muito invejoso, entendeu? Então, quando o Chaves tem alguma coisa, ele vai lá e pega uma muito melhor. Então, Chaves chega com um celular, não, um celular não, né? Uma coisa, um carrinho bem simples, assim de papelão, né? De papel, assim, um carrinho. Aí chega Kiko com muito melhor, né? Todo assim, eletrônico, não sei o quê, e começa. Olha aqui meu carrinho. E eu começo a debochar e fazer menos do carrinho do Chaves, entendeu? Tipo, ah, você tem esse aí ruim, não faz nada, não tem nem buzina, não tem nem luzinha, não sei o quê. Isso é muito. É ruim, entendeu? Isso é debochar, entendeu? Eu posso debochar de uma pessoa, posso debochar de uma universidade também, porque digamos que não tem prestígio, não sei o que. Ah, você estudou em tal lugar, é? Ah, sei. É tipo, debochar, fazer menos de alguma coisa, ok? Beleza, saludos desde Argentina, saludos, hermanos. La passei super bem por allá este ano. Ah, ok, galera, todo mundo tá me ouvindo bem, né? Javi, que quer dizer pra caramba? Quando você fala pra caramba, você tá exagerando alguma coisa, ok? Então tá chovendo pra caramba, eu estudei pra caramba pra fazer essa prova, eu estudei muito, entendeu? E você pode falar, tipo, estudei pra caralho, que já é palavrão, estudei pra caramba, estudei pra cacete, que já é tipo mais pesado, mas basicamente é isso, é exagerar alguma coisa, beleza? Ok. Minha amiga Isa do Brasil está aqui. Olá, Isa, no caso de me ver. Pra caramba é admiração? Ah. O que significa engraçado? Engraçado é uma coisa chistosa, ok? Vamos lá, mais por aqui. Tananana. Okay, eu nunca vi essa palavra. Ah, ok. Beleza. Na moral, é algo que vocês vão escutar no Brasil muito, que é basicamente como falar sério, bicho. Tipo, na moral. Sério. Vamos conversar nisso aqui de verdade. Vamos conversar sobre isso de verdade. Vamos colocar as cartas na mesa, entendeu? Na moral, na moral. Tipo, respeito assim, ei, na moral. Eu acho melhor. É como dizer assim, de verdade, entendeu? Ei, de verdade mesmo. Eu acho melhor você fazer tal coisa. Ei, bicho, na moral. Eu acho que não foi muito bom o que você fez com tal pessoa, não. É isso aí, é na moral, entendeu? E surto. Surto pode ser uma pessoa que surtou de ficar louca, entendeu? E pode ser também o surto de uma doença, entendeu? Tipo, teve uma epidemia. Foi um surto dessa doença. Beleza? Ok, vamos lá para mais. Galera aí fala, mandando mais perguntas. Quem tem mais perguntas? Ok, tem outras aqui que são várias, várias, várias. Ok. Que é poxa. Poxa, cara. Poxa, é como. Puxa, como. É tipo um som. Poxa. Eu pensei que você ia viajar com a gente, que pena que você não vai poder ir com a gente, poxa, cara.
Eita é diferente, eita é tipo mais de se impressionar com alguma coisa, né? Tipo, eita, eita, eu não sabia que você ia viajar, a gente só tem 4 vagas no carro, você não vai poder ir com a gente. Entendeu? Tipo, eita, como, ou um carro vai bater com o outro, eita, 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 como, você não vai falar, poxa, poxa, poxa. Não, entendeu? Você fala, eita, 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 assim, tipo, se impressionar com alguma coisa. E o outro é o poxa, né? Poxa, poxa, cara. Poxa, eu nem uso muito poxa. Não sei onde é que vocês escutam tanto poxa, deve ser em filme, né? Poxa! Não, mas aí eu acho que a galera do Brasil também fala, né? Poxa. Ah, em que momento usa a palavra menino, garoto e criança? Porque a criança sempre vai ser pequena, entendeu? Menino pode ser jovem, eu posso ser um menino, alguém pode falar, uma mulher pode falar, ah, eu encontrei com aquele menino que grava vídeo na internet. Eu, caramba, eu tenho 32 anos. Eu não sou uma criança, entendeu? Mas eu sou um menino. É tipo um muchacho. Porque um muchacho pode ser novo, né? Um muchacho pode ser também jovem. E garoto. Garoto. É o bombom, né? É chocolate. Garoto. Eu quase não vejo. Não. Eu falei com um garoto que tava lá, eu quase não escuto isso. Não sou tão. Sei lá. Um menino, um cara. Falei com um menino, falei com um cara, falei com um rapaz. Mas eu falei com um garoto. Tinha um garoto lá sentado, não sei o quê. Eu utilizaria rapaz, menino, cara. É. Beleza? Ok. Amigo. Amigo da onça, Carla Morada. Amigo da onça é um amigo que você não pode confiar, entendeu? Não sei por que, de onde saiu essa expressão, amigo da onça, mas é uma pessoa que você não pode confiar. É um amigo. Você é um amigo da onça. Beleza? Ok. Então, terminando aqui o Q&A. Deixa eu ver se tem mais aqui. Tem outras aqui. Eu já respondi essa daqui em outros momentos. Tá. Ok, beleza. Então, galera, já basta aqui de tantas respostas, né? Das dúvidas de vocês. Se tiver mais perguntas por aí ou outras coisas, comentários, só vai fazer aí no, nos comentários do Instagram. Agora mesmo, em mais ou menos 5 minutos, 10 minutos. Depois que eu terminar essa ligação com vocês aqui, eu vou publicar um vídeo no YouTube, ok? Tá muito bacana. Vocês vão aprender um bocado de coisa. E fica até o final do vídeo porque tem mais conteúdo, beleza? Então, pessoal, é isso aí. Obrigadão por se conectar. Esse foi um live bem rapidinho aqui. Ah, ok. Peraí, peraí, peraí. Acho que foi o Alejandro que perguntou isso aqui. Peraí. Opa. O que significa ser afim de alguma pessoa? É você gostar de alguém. Entendeu? Você está afim de alguém, você gosta dessa pessoa, você tem interesse por essa pessoa. E a pergunta de Alejandro, cadê? Ok. Essa aqui a gente termina, ok? Rolê é dar uma volta, dar uma saída, é dar um passeio. Vamos dar um rolê pela cidade, entendeu? Dar um rolê. Fuzuê é uma bagunça, entendeu? Tá um fuzuê aí, muita gente conversando, tá desorganizado, entendeu? Tá um fuzuê. Dengo é tipo de carinho, é dengo, é tipo. Será que você faz dengo? Deixa eu ver aqui. Será que faz dengo? Não. Dengoso. Aparece dengoso. Ok, aparece. Significado de dengo: modo de portar sedutor, insinuante. Dançava com dengo. Comportamento afetado de quem busca chamar atenção. Se é uma pessoa dengosa, tem um dengo, entendeu? E miudezas, miudezas é o quê mesmo? É uma loja de miudezas, vende o quê? Vende. Ah, ok. Peraí. Miudeza é plural de mudeza, não. Ok, não sei onde você viu isso, mas deve ser uma loja que vende coisas pequenas, né? Miudezas. Tipo, não vende tipo, em grande quantidade. Aqui fala coisa miúda, pequena, reduzida, sem valor. Mas eu lembro que eu vi isso aí, miudezas. Casa, miudezas. É, mas eu não tenho certeza. Sobre o que é, viu? Ok. Beleza, vamos fechar isso aqui. A galera tá bem interessada em aprender, né? Valeu, pessoal. Valeu. Galera de Nicarágua. Nicarágua, Venezuela, Colômbia, Argentina. Galera que tá no Brasil também. Muito bem, galera. Muito bem. Samuel, Jória. Quem mais? Verônica, Davi Cruz, Navas, Jaqueline, Jean, e Camargo, Carla.
É isso aí, galera. Espero que vocês tenham aprendido alguma coisa. Quem não viu desde o começo, veja o replay ou replay das explicações aí das dúvidas de vocês, beleza? E claro, sempre que vocês tiverem alguma pergunta, mande para mim aí no WhatsApp. Quem não tem o meu WhatsApp, só é olhar lá no meu link, né? No perfil, felipebrazuca.com/links. E você clica lá em WhatsApp, isso é colocar sua informação e você vai receber o número para falar diretamente comigo, beleza? Eu vi dar o balão, mas tipo, a ser trampa ou algo assim, pode explicar? Pode ter sentido. Ah, o cara deu o balão aí, tipo, de dar uma volta assim para fazer, para recuperar alguma coisa, tipo, pode ser, né? Não sei. É, tipo, dar o balão seria dar uma volta. Eu conheço dar o balão no trânsito. Você vai lá na frente, tem que dar o balão, tem que dar uma curva lá do outro lado para voltar, beleza? Agora, galera, é isso aí, ó. Eu vou nessa. Beleza? Um abração para vocês. Até a próxima. Valeu. Tchau, tchau. Vamos lá. Ah, mudou isso aqui.